Bom dia, bom dia, bom dia, seu Luiz. Seu Luiz, como é que tá? Bom dia pra todo mundo. Como é? Bom dia, bom dia, bom dia pra todo mundo. Bom dia pra quem? Pra todo mundo que tá por aí. Ó, vem cá. Olha pra cá. Peraí, deixa eu ver aqui. Olha aí, pessoal, dia, como é que tá, como ficou aqui, ó. Tá aí, atualizando pra vocês aqui, ó. Aqui é a construção da casa do seu Luiz, né? Se Deus quiser, logo, logo. Vou entregar a casa de Andressa. Vou entregar a casa de seu Severino. E se Deus quiser, vou pedir ajuda a vocês pra gente fazer essa casa logo. Porque seu Luiz tá pagando aluguel, certo? E os demais não estão pagando aluguel. Então, peço a vocês que quando a gente terminar a casa de seu Severino, a gente vim pra essa casa aqui, certo? Então, ei, tá com o tempo que tá me esperando aí? Oxe, desde 8, de 7 horas. É porque atrasei um pouquinho, ó. Atrasou para 10h30. Eu cheguei 10h30. Foi. Desde que hora tá me esperando? 7 horas. Mas eu disse só vinha depois de 8. Foi, disse só vinha 8, porque minha mulher me disse, com a mim me disse. E só foi? Vinha 8 horas. Desde 7 que eu tô esperando. Menino, todo bonitão, organizado. Eita. Hã? E o bolso liso sem dinheiro. O bolso liso sem dinheiro? É. Mas e tu não foi pra rua ainda não? Não. Não é final do mês? É, mas é no dia 29. Ah, dia 29 é amanhã já. É, amanhã que eu vou no céu. E é? A Andressa vai também pedir a energia. É. É? Aqui já tem, ó. Aí já tem energia, né? Tem, mas é pra arrancar isso aí. Não, mas isso aí depois não arranca e bota na casa nova. É? É, mas ele não é, pra ter isso não. É, ele tá falando aqui, novo. Ó. Mas isso aqui já tá atrasado. Saiu novo. Vai colocar um daquele jeito lá de Andressa. É, vou mandar arrancar isso tudo. Não, mas não manda agora não. É quando furar os cabos aí. Não, só quando terminar a casa. É. Porque aí nós precisamos dessa energia aí. É pra furar os cabos. Tudo, fazer muita coisa aí. Eu tô pagando 20 e tanto dessa energia aqui. E é? É. Mas não tem nada não. Deixa aí que vai servir pra aí, viu? Pagando 200 da casa da mulher lá embaixo. E é? É. Vai com 3 pagamentos já. É. É, mas Deus é bom, né? É. Mas vai ganhar uma casa nova. Aí depois derrubar, você disse que derrubava, fazia com 2 semanas, e eu não fiquei esperando até hoje. É, mas é assim mesmo, mas vai dar certo, né? Com fé em Deus vai dar certo. E o povo dizendo lá embaixo que não fez mais não, sua casa não. Como foi? O povo lá embaixo dizendo que minha casa não ia ser feita mais não. Não ia ser feita mais não? Diz que não. Eu digo que vocês não sabem nada, não sabem nem o que é que tá dizendo. É isso aí, pois pode ficar. Eu acredito é no homem que tá cuidando em todo movimento. É, pois diga a você, pois pode acreditar. Logo, logo você vai lá e vai dizer a eles: ó, oh, minha casa, vamos olhar minha casa? Vamos tomar um café mais eu lá em minha casa? É, vê olhar como tá bonito. É. Daqui pra cima ainda vai botar uma outra coisa pra ela ficar com a frente mais alta um pouquinho. É, né? É, e o alpendre aqui feito que nem tava. O alpendre, né? É. Na frente. Na frente. Certeza, aí vai ter um. O portão vou botar aí. Ah. É, o portão, vou botar aí. Um portão? É, de entrar e sair. Pra... E é? É. Igual aquela ali? É. Ó, pessoal, ele quer fazer igual essa aí, pessoal. Ó, a lateral desse jeito aí, ó. É. A frente da casa com essa muradinha aí. Mas com fé em Deus nós vamos fazer, né? É, quando for com um ano, aí nós vamos mandar fazer o muro. Sim, com um ano. É, com um ano. Aí tu vai fazer o muro. Nós vamos mandar fazer o muro. Certo. É. Porque quando eu sair daqui para algum canto, eu vou entregar você com tudo feito aí. Tu vai entregar o que aí? A casa quando eu sair daqui um tempo que eu chegar a sair. Quando tu morrer? Não, quando eu fui levar para um canto ou um irmão. Eu tenho 2 irmãos iguais. E é? É. Só três. Aí quando tu passear, tu deixa. Quando tu for passear aí para esses cantos aí, tu deixa. Tem que fechar a chave e a porta e entregar a chave. A chave aí tem uma pessoa. É, né? É, eu digo que aqui é da minha mão pra mão do seu quebro. E é? É. Da tua mão pra minha mão? É. Sei. Quando eu chegar, abrir as portas aqui e entrar pra dentro. É, né? É. Luiz Inácio de Souza. Luiz Inácio de Souza, da Paraíba. Nasci de que era em Bernardinho. Tu já comeu quantas laranjas ali? Naquela sentada que tu deu? De 3 pacotes. Quantas laranjas? É, 7 laranjas, cada um pacote. Tu comeu... Com 2. 2 pacotes. É por R$ 2 cada um pacote. Não, quantas laranjas tu comeu? Deixa supor.
Um, dois, três. Três pacotes de laranja, ali tem outro. Sim, quatro. Três pacotes de laranja tu chupou. Sim, há sete laranjas cada um pacote. Cada pacote com sete laranjas. É. Então tu comeu sete, sete são 14. Com mais sete, 21 laranjas. Sim. Tu chupou só hoje? Descasquei na unha e chupei todo dia ali na praça. Oxente, homem. E tu botou aonde desse tanto de laranja? Que? 27 laranjas. É isso aí, meu povo. É isso aí. Seu Luiz chupou 21 laranjas. Meu Deus do céu. É isso aí. Vamos lá. Vamos lá fazer o resto do vídeo, seu Luiz. Que eu vou liberar pro senhor partir. É, e arranjar dinheiro. O posto tá certo. É, mas amanhã você recebe dinheiro. Aí você pega no dinheiro. Pra amanhã. Pagar o que tu der. É, isso aí. Amanhã, amanhã recebe o dinheiro, né? Pagar aluguel, pagar tudo. Vai dar certo. Fé em Deus. Eu já vim comprando manga, banana, macaxeira e batata fiada. E é? E banana. E é? É. E que... Como é? Seu Luiz Inácio fica parecendo um velhinho. Fica parecendo... Na câmera fica parecendo um velhinho? É, fica parecendo um velhinho. E é? É. Eita velhinho da barba branca. O cabelo fica branco. Eita. Como é? Cabelo ficando branco. E é? É. Ele tá acelerando aqui na câmera aqui, pessoal. Ô, velhinho, ó. Hã? Um velhinho. Tu, quando era mais novo, tu era namorador, né? Farrista aqui só. Daqui pra Paraíba. Farrista. Como era? Tu era o quê? Farrista. Farrista? É. Menino. Na Paraíba eu noivei três vezes. E quatro com outra que eu... Tu noivou três vezes na Paraíba? Foi. E quatro... Quatro com a outra da barriguda, da culatina. E... Fiquei quebrando o gás, encerra com uma, com outra. Ah, pois é, eu vou fazer 40 anos. Certo. A primeira namorada que eu tive, eu me apaixonei logo e me casei. É, foi aquela que veio naquele dia no carro, lá na casa com a minha irmã, o senhor. A minha primeira namorada, eu fui namorar com 18 anos de idade. E foi? Foi. E aquela arranjou que tempo? Qual? Aquela que veio no carro, na casa com a minha irmã, naquele dia. Arranjou... Não, aquela ali trabalha comigo. É trabalho dele? É, não é nada minha, não. Sim. Ela trabalha comigo. Pessoal, vou prestar conta com vocês aqui dos valores que entrou, certo? É, Severino de Caruaru, 20 reais. É. Carlos Taubaté, 10,64. Vamos que vamos. É, Garota do Rio, 107,50. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O vento aqui tá grande, o vento tá grande, mas não vamos parar o vídeo não, aqui é original, não vai derrubar o tripé não, meu vento. Ó, José Freitas, 15 reais. Totalizando esses valores, deu um valor de 153 reais, ó. No relatório de hoje, do dia 28/6, 153 reais. Segura aqui. Nesse outro. Segura aqui que agora eu vou fazer uns agradecimentos aqui a esse pessoal aqui. Vou mandar umas... Sim, tá aí, pessoal, é... Veja só. Esse aqui a gente já passei meu vídeo. Só que um dos doadores não viu o vídeo, certo? Ó, essa pessoa aqui, ó. É... Observação. R$585,89. Dos vidros da casa de José e de Andressa. Só que o quê? Teve umas cotas. Que ela comprou para Zé, Lili, Neguinho, Cosminho, Clépsio, Elza e Vera, certo? É um presente de Dona Helena da Espanha, certo? Então foi Dona Helena que doou os vidros da casa de Andressa. Então isso aqui já foi falado em vídeo, certo? Só que um dos doadores que mora lá na Espanha não viu. E agora vocês estão vendo aqui, certo? Tá tudo aqui, essas cotas aqui já foi passado tudo para as pessoas, certo? Muito obrigado aí, Dona Helena, que Deus abençoe a senhora aí e todos aqueles que fazem parte da equipe da senhora aí. Então, e um alô aí para Adriano Lopes, um alô aí para Erlânio Alves e sua esposa Eliane Araújo de Nova Ponte, Minas Gerais. Um abraço aí para todos vocês de Minas Gerais. Manda um alô aí pro pessoal de Minas Gerais. Alô, pessoal, muito obrigado, pessoal, e tudo que estão fazendo por nós, nós todos. É isso aí. É. E um alô aí para o canal Sara Dourado, de Feira de Santana, Bahia. Alô. Um abraço aí, Deus abençoe vocês todos aí. Para nós todos, abençoados, nós todos. Agradeço, pessoal. É.
Muito obrigado, pessoal, por o que estão fazendo e vão fazer daqui para frente. Deus abençoe. A casinha eu quero coberta. Ó. Aí eu vejo só o povo chamando tudo de Cataíba. Por que Cataíba? Apelido que Neto Conrado botou quando eu era menino pequeno. Apelido que quem? Apelido que Neto Conrado botou quando eu era pequenininho assim. Como é o nome da pessoa que botou? Neco Conrado, irmão. Neco Conrado. Botou um apelido seu. Foi, de Cataíba. Cataíba. Mas por que Cataíba? Porque ele quis botar. E é? Cataíba. Ele inventava um apelido dos meninos daqui tudo. E era? É. Aí eu botou meu. Aí botaram Cataíba. Foi, por isso ficou. Foi? É. Foi. É isso aí. Então, pessoal. Mas Luiz Inácio de Souza. Muito obrigado. Deus abençoe cada um de vocês. Tamo junto, viu? Tamo Dê um tchau junto. Aí, pessoal. Assim, tchauzinho. Tchau, pessoal. Diga, eu tô bem. Eu tô bem. Nós estamos bem aqui. Graças a Deus, estamos com saúde. É? É. Ó, quando o pessoal disser a você assim, ó, sua casa não vai ser feita, não. Você fica calado. Certo? Não, eu saio de perto. Você fica calado, que aí quando estiver pronta, aí você diz, agora vamos ali, pega no braço essa pessoa e diz, agora vamos ali, vamos olhar a minha casinha. É. Tá bom? E chegou um bebo lá, só ela, só ela. Então as pessoas que estão ouvindo esse vídeo aí, de Bernardo Vieira, pode ficar tranquilo que a casa dele vai ser feita, com fé em nosso Senhor Jesus Cristo, viu? Pode ficar tranquilo, não precisa vocês tirar onda da casa de Luiz, não. Eita, tá bom. E um abraço aí pra todos vocês, curta o canal Reforma aqui, um beijo, Bernardo Vieira, e a todos vocês de toda a região aí, tamo junto, é show, papai, cuida! Cuida!